posta aí, quem vai para a bola? Autoriza o árbitro, vai o Ednei com a perna direita, golaço! Gol da Ferroviária! Ednei, camisa número 2, que cobrança, hein? Cobrança de manual, a bola passou da barreira, caiu, não deu pro goleirão chegar. Uma linda cobrança de falta do Ednei, ele bate bem na bola. Eu já vinha dizendo, foi com muita categoria, rara felicidade, no cantinho. Sexta do Otávio, cruzou na área, teve um jogador caindo ali, o Biro Paraíba. Rebote do Cezinho, uma pancada da entrada da área. Teve desvio, hein? Fabão cresceu na frente, vinha por ali, Samuel também, Cezinha bateu, espalma pra fora o Tom, Cezinha, não pegou bem na bola, pegou na orelha da bola, rebote chegou, Pedro Henrique encara a marcação, ginga pra cá, ginga pra lá, olha o cruzamento, essa bola não entrou, eu não sei como, hein? Olha, os dois últimos jogos da Ferroviária tinham sido 0x0 contra Atibaia e Velo Clube, hoje vai ganhando por 1x0. Aí o William, levanta na área, Pedro Maranhão, no contrapé do goleiro, hein? Fez tudo certo, mas na verdade não ia adiantar nada. Daqui a pouco você vai ouvir umas aí no chat, hein? Não é culpa minha. Vem na velocidade aqui o time do Comercial, levou pra trás, olha lá, chegando o time, vai sair, é gol! Gol do Comercial, é dele! Biro Paraíba, o camisa número 7, estava procurando o jogo, caindo pelos dois lados, infernizando a zaga da Ferroviária, agora ele aproveitou o vacilo e mandou ela mansinha para o fundo da rede do Tom. Do Comercial, que segue na frente, Diego Souza, mais um cruzamento, César Moraes veio para completar, tira Ednei, William fica... Passo Salomão, fez o passe, Marcos Paulo girou, bateu bem para a área, segundo pau, a bola sobrou para o tanque... Minha nossa!